Quem vê essas máscaras expostas nem imagina que elas façam parte do projeto A Dança dos Fios, trabalho que une artes plásticas com expressão corporal. A ideia, que surgiu do desejo da artista plástica italiana Alessandra Silvia de Simone em dar vida e movimento para suas obras de arte, vem para o Brasil em forma de espetáculo. A Dança dos Fios busca retratar as conexões humanas que estabelecemos ao longo da vida e vai além. In this historical moment in all the world there is a big tension in many countries. So my first intention is to give the opportunity to the people to feel very to have a hope. So my main message is the global peace. And across the art, with the colors, and also across the shape. So I try all my best to give a sensation, to have a possibility to feel free out from the difficulty. And it's not only difficulty of the society, global society, but even in the families, even in the relationship between people. A coreografia do espetáculo conta com a ajuda da professora de dança Marcela Zia, que foi quem trouxe a Alessandra para o Brasil. Marcela, aluna especial em Artes da Cena do Instituto de Artes da Unicamp, também faz parte do Conselho Internacional de Dança Unesco. Bom, Campinas agora tem uma sessão do Conselho Internacional de Dança da Unesco. E eles estão organizando aqui um Congresso Mundial de Dança. É o 43º Congresso Mundial de Dança da Unesco. Está sendo realizado na cidade de Campinas, com o apoio da Unicamp. Então, na ocasião deste congresso, eu convidei a artista plástica italiana. Os mais de 30 dançarinos que fazem parte do elenco são integrantes da Escola Complexo Corpo e Arte de Limeira, da Companhia Estável de Dança de Piracicaba e da ProDança Academia de Dança de Campinas. É um crescimento enorme para as meninas, né? Estar em contato com outro tipo de arte, né? E passar esse tipo de arte para a dança, né? É uma mensagem incrível, mais mensagem do que técnica, né? É trabalhar muito expressão, muito sentimento, né? Tanto é que no último ensaio tinha menina chorando no final, de emoção. E realmente, quem se emocionou foi a Luísa, que conta sua experiência de participar de algo que envolve integração com diversas artes e pessoas. É uma coisa bastante sensação, uma coisa que mexe muito com a gente, passa uma energia muito forte, porque mexe com tudo, assim, fala do universo, fala da vida. Uma coisa que mexe muito com a gente, inclusive nos últimos ensaios, eu chorei em uma dança porque estava muito bonita. Estava uma coisa que estava absurdo de lindo, fora do normal, com o trabalho de todo mundo, da artista plástica, estava fora do normal. Quem for assistir, assim, acho que vai ficar maravilhado. Cada máscara feita por Alessandra tem um significado, como a que Jéssica vai usar. A dançarina interpretará a noite. A máscara é da noite, eu sou personagem da noite. E a noite representa as religiões, a cultura e essa integração cultural, assim, de todas as religiões, de todo mundo. A conexão da noite com o universo, assim, essas coisas.